Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje finalmente eu trago o último cachorrinho da turminha da Patrulha Canina. Para você que ainda não assistiu nenhum vídeo, tem a turminha toda aqui. Só faltou um menininho, mas eu foquei mais nos cachorrinhos mesmo, tá? Então eu vou deixar aqui nos cards e também na descrição do vídeo o link da playlist para vocês irem lá e conferir o vídeo de todos os cachorrinhos, tá? No vídeo de hoje nós vamos fazer o Marshall. Tá, ele é bem simplesinho e tá assim, quase todo da mesma cor, porque ele é branquinho, né, gente? E eu vivo repetindo que o meu corante branco não pega nesse docinho, mas enfim. Se você quiser fazer aí os detalhes, como o olhinho com pasta americana, eu acho que vai ficar bem melhor, tá bom? Então é isso, vocês viram aqui que é bem simplesinho, não tem dificuldade nenhuma, tá? E eu espero muito que vocês gostem. É, para vocês que estão chegando agora, tem um vídeo aqui no canal respondendo várias perguntas, como em quantos dias antes fazer da festa, como colocar preço, corante que é melhor usar e assim por diante. Eu vou deixar aqui também nos cards um vídeo que eu tenho respondendo várias perguntas sobre esses docinhos, tá? Eu não sou doceira profissional, mas eu respondi de acordo com a minha experiência com eles, tá bom? Então é isso, fiquem aí. O passo a passo do Marshall. Então, para fazer o Marshall, nós vamos usar apenas três cores, que são o vermelho, o preto e a massinha natural, tá? Ele é um dálmata, mas como eu já tô bem repetitiva em vários vídeos, eu não tenho o corante branco, até tenho, mas ele não pega, então eu vou usar a massinha natural mesmo, que ela é meio amareladinha assim, tá bom? Então, aqui eu vou tirar duas bolinhas para a orelhinha dele. E nós vamos fazer o. Deixa ali. E nós vamos fazer então o rostinho dele, tá? O rostinho é a mesma coisa de todos os cachorrinhos, tá? Nós vamos fazer. Vou dar mais uma sovadinha aqui. Vamos fazer uma bolinha. E dessa bolinha tem que estar bem lisinha, tá bom? Então, nós vamos marcar a área dos olhos, sempre marcando a área dos olhos. Gente, o Marshall, ele é muito facinho de fazer, tá? Então, aqui. Agora, então, eu já vou fazer o focinho dele. Então, olha só, peguei uma bolinha de preto. Entre os dedos, feito uma pinça, eu vou pressionar aqui e vai ficar um triângulozinho, tá? Aí, então, agora eu vou dar mais uma pressionadinha nele assim, olha, uma amassadinha, pra ele ficar achatadinho, pra não ficar tão grosseiro na carinha dele, tá? Deixa eu pegar o cachorrinho agora, vou colocar bem aqui no meio. Aí, aqui no docinho, olha só, ele tá meio tortinho, né? Você vai ajeitando aqui pra que ele não fique torto, tá? Por mais que você pegue aí uma encomenda grande, mas tem que tá atento a esses detalhes. Eu já vou fazer a boquinha dele com meu marcador aqui de boquinha, tá? Vai ficar assim. Então, agora, fazer as orelhinhas dele, tá? As orelhinhas, ela é caidinha, então, e grande a orelhinha dele, né? Então, eu vou pegar duas bolinhas aqui. Deixa eu ver se não vai ficar muito grande. Fazer uma bolinha, dessa bolinha eu vou fazer uma coxinha, certo? Então agora eu vou amassar essa coxinha assim, ó. Vai ficar igual um pinguinho aqui. Mesma coisa com a outra. Assim. Tem que se atentar ao personagem e a orelhinha dele não é arredondadinha aqui, tá? A orelhinha dele é meio quadradinha. Então, aqui no prato mesmo, eu vou dar uma pressionadinha assim, ó. E olha a diferença, tá? Dá uma pressionada aqui no prato e ele vai ficar assim, tá? Então, agora eu venho aqui e já prendo. Se você achar, necessário, você pode colar com água aqui ou até mesmo aquela misturinha com o CMC, tá bom? Então, vocês olhem lá no frasquinho, faz a colinha para poder colar, que isso aqui é bem perigoso depois de secar ele desgrudar, tá? Já tô sendo bem sincera para depois não desgrudar e falar que eu não avisei, tá? O meu aqui não vai ser necessário porque ele tá bem fresquinho e olha só, a orelhinha aqui já tá pronta.
E ele tem algumas manchinhas, né? As manchinhas vocês podem fazer tanto com o pincelzinho com o corante preto, ou então pegar pequenas sujeirinhas assim, ó, do próprio docinho e colocar aqui, ó. E com a mão você dá uma puxadinha, tá? Você vai tipo sujar o docinho, mas aí tem que ter muita paciência, né? Se você for fazer uma quantidade bem grande, eu sugiro que você pegue, passe com pincelzinho, tá? Pincelzinho e corante. Então, nós vamos fazer algumas pintinhas aqui. Aí, olhe bem na figura lá, como é que é a pintinhas do Marshall, para vocês não fugirem também do personagem, tá? Aí, feito isso, eu vou fazer o chapéuzinho dele. Que o chapéuzinho dele parece que é de bombeiro, né? Então, ele tem uma abinha meio redonda aqui, com o capzinho em cima. Tá, olha só, vou pegar um pedacinho aqui de massa vermelhinha, vou dar uma sovada nela. Eu vou fazer tipo um croquetezinho assim, ó. E vou dar uma amassadinha nele aqui, tá? Deu uma amassadinha. Agora eu vou vir aqui na carinha dele. E vou colocar. Que ficou muito grande, ó. Então eu vou tirar um pedacinho. E vou experimentar aqui na carinha dele de novo, ó. Deu certinho, tá? Então, eu vou fazer isso daqui, vou dar mais uma amassadinha aqui, olha, pra ele ficar igual um chapéuzinho mesmo, tá? E, pessoal, novamente, pra vocês se sentirem bem seguros, vai colando as partinhas aqui, tá? Com água ou com a colinha de CMC. Uma sovadinha nele. Aí eu vou fazer uma bolinha. Aí eu vou dar uma leve achatadinha aqui em cima. E aqui eu vou amassar igual nós fizemos do Chase, tá? Eu vou amassar aqui e já vou colar aqui na cabecinha. Aí aqui eu vou ajeitando, tá? Então eu vou dar uma puxadinha pra cá. Olha como é que fica atrás, aí é só você ir dando uma puxadinha para ele aderir bem certinho uma pecinha na outra, tá? Para não ter perigo de ficar caindo. Feito isso. O chapéuzinho dele tem alguns detalhezinhos aqui, ele é meio recortadinho, aí tem um negocinho aqui em cima, né? Então, eu vou pegar um pedacinho bem pequenininho de massa, vou fazer um rolinho assim. Aí, aqui eu vou dar mais uma achatadinha, olha, e já vou colocar aqui em cima. Tá bom? Que o chapeuzinho dele é de bombeiro, né? Ó, ficou assim. Então, agora é só colocar a patinha aqui, como nós fizemos nos outros. Aqui, ó. Eu coloco aqui. Que seria o distintivo deles, né? E com o boleadorzinho eu vou fazer a patinha. E os dedinhos aqui. Então, agora só vai ficar faltando o olhinho dele, que é igual foi feito com todos, tá bom? Vocês vão pegar duas bolinhas pequenininhas e a partinha preta do olho também. E o Marshall já ficou pronto. Claro que ainda deve estar faltando algumas pintinhas, né? Aí depois é só então acrescentar mais algumas pintinhas nele e ele está prontinho, tá bom? Então agora é só colocar na forminha que você está usando. Só colocar aqui, forminha, e enfeitar a mesa. E o Marshall está prontinho. E assim então finalizamos mais uma turminha aí, a turminha da Patrulha Canina. Espero muito que vocês tenham gostado. Me desculpe pela demora em postar, mas é que estava realmente difícil.
Mas aqui está então o último cachorrinho. E para vocês ainda que não viram os outros, eu vou deixar aqui nos cards novamente e também no box de informações para vocês irem lá conferirem e colocarem a mão literalmente na massa para o aniversário do filhinho de vocês, tá? Para quem aí vai fazer para vender, boas vendas. Se tiver alguma dúvida, eu também vou deixar aqui no cards um vídeo que eu fiz respondendo várias perguntas aí, que é quantos dias antes de fazer, como colocar preço, qual corante usar e assim por diante, tá? Então, se você assistiu até aqui, deixa aí seu joinha, se inscreve no canal e seja muito bem-vindo, tá? Compartilha o vídeo também para que mais pessoas tenham acesso a esse conteúdo. E é isso, pessoal. Beijão a todos e até a próxima turminha. Tchau, tchau!